boa noite a todos. É um prazer reencontrar os queridos colegas em mais uma noite, né? A noite do nosso Talk Ciências, um diálogo de professor para professor, tá? Um diálogo provocador, né? Reflexivo sobre as questões que envolvem a educação científica, né? Porque o Talk Ciências é uma das ações do projeto Educação Científica em Foco, né? Então, essa noite, e vamos discutir mais um tema pertinente à educação científica, né? Porque não basta simplesmente entendermos o que é educação científica, levar a iniciação científica para as nossas salas de aula. É preciso conhecer, debater todos os seus processos, né? Nós já discutimos aqui alfabetização e letramento científico, o que é um, o que é outro. Já discutimos aqui a iniciação científica à luz da BNCC, né? Já trouxemos N temas. Então, essa noite, trazemos mais um tema provocativo, reflexivo, para que possa contribuir com a nossa prática da iniciação científica para os nossos estudantes da educação básica, né? E eu gostaria aqui de pedir aos colegas, né, que estão aí nos assistindo, que compartilhem, que se inscrevam no nosso canal no YouTube, né, acompanhem o nosso Instagram, tá? Então, chama o colega, chama o diretor, chama o coordenador, o vizinho, chama todo mundo, porque a educação é um compromisso de todos. Não é somente da classe de professores, não é somente do sistema educacional, não. A educação é uma ação coletiva, e que a gente precisa saber entender. Até você que é pai e que é mãe, precisa saber, quando a escola manda pelo seu filho uma atividade de investigação, por exemplo. Você vai investigar determinado tema para fazer uma pesquisa. Então, o que é isso? O que isso vai agregar na formação dos meus filhos? Então, esse é um programa para todo mundo, né, que gosta, que acredita que a educação é o caminho, né, para a resolução dos nossos problemas, se não resolvê-los, pelo menos minimizá-los e construir uma resolução futura. Então, é dentro desse propósito que nós trazemos o tema hoje, um novo tema para discussão. E aí eu chamo aqui o meu outro amigo, professor Elcival Chagas, que vem me dizer qual é o tema de hoje, Val, para a Boa gente noite, minha falar amiga aqui com Virginia. nossos Como é que você tá? amigos. Tudo bem? E as novidades, me conte, menina, como é que tá tudo aí na Bahia? Porque hoje eu não estou em Salvador. Já tinha gente até me perguntando aqui se já está em Salvador. Não estou em Salvador, já estamos transmitindo aqui de Feira de Santana. Você já está em Salvador e a gente vai jogar duro hoje. Bem, o nosso tema, Marília, e é um tema bem provocativo, na verdade. Eu estava aqui traquinando, viu, gente? Estava aqui mexendo, mexendo, fazendo umas inserções, na verdade, que seria a importância das competências da BNCC para divulgação científica e popularização das ciências. Esse será o nosso tema de hoje. E, se você quiser, estamos aqui já com o que você me pediu, aquele slidezinho pronto, com aquele negocinho Pronto. para você conversar e fazer a provocação para o professor Abílio e o professor Carlos, que estão aqui já prontinhos com a gente nos Isso. bastidores. Hoje nós temos dois mestres aqui, professor Carlos Wagner, do Museu de Ciências Ricardo Ferreira, né? Professor Abílio Peixoto, da FECIBA, da nossa Feira de Ciências da Bahia. Peraí, Marília, vamos fazer um negócio aqui. Peraí. Deixa eu chamar todo mundo. Professor Abílio, faz favor. Chama todo mundo aí. Chega aqui, vamos bater esse papo. Professor Carlos, Presente? seja bem-vindo. Olha aí, ó. Professor E Carlos, boa aí, noite. opa! Vamos Bem disposto. prosear. Vamos prosear. Vamos prosear, vamos conversar. E um detalhe, é o que eu estava pensando, menina. O Nordeste está em peso aqui hoje. Ah, É, pois. percebeu? O Nordeste que comandou Rapaz. hoje a Talk. As últimas eram Rio Grande do Sul, Minas, não sei onde, não sei onde. O Nordeste aqui que está comandando. E vamos jogar Isso duro aí. hoje, hein? Minha amiga Marília, o que é que você quer de mim agora? Conte. Pronto. Cadê Bernardo, rapaz? Estava procurando por ele. Ele está bem Pois é, aí? deu uma fugida aí.
Tô de olho nele, viu, Bernardo? Eu tô ligado que ele tá ao vivo acompanhando aí, que ele acha que eu sou besta, que eu não sei. Eu sou desses, viu, irmão? E aí, minha amiga? Vamos começar aqui. Botafogo no parquinho. Não é, professor Carlos Wagner, professor Abílio? Vamos esquentar esse negócio aqui. Primeiramente, aproveitando, Marília, a oportunidade, professor Abílio, eu sei que ele já é muito conhecido, inclusive saiu a lista das homologações do FECIBA, não foi, professor? Exato, professor Val. Saiu mesmo. Quantos projetos? Então, aproveite a oportunidade, se apresente para os nossos web espectadores. Pronto. Meu nome é Abílio Peixoto, tá certo? Eu sou professor da Rede Pública Estadual da Bahia, sou professor da Prefeitura Municipal de Camaçari também, professor de Geografia, né? Colega aí da Geografia aí de professora Marília. E atualmente eu trabalho no programa Ciência na Escola da Secretaria de Educação do Estado da Bahia. E dou aula no Centro Educacional Darcy Ribeiro, lá em Barra do Jacuípe, município de Camaçari, aqui pertinho. Barra do Jacuípe, local bonito, viu? E o meu grande amigo, professor Carlos Wagner. Seja bem-vindo, professor. Ok, meu caro Sival, boa noite. Sival, boa noite. Boa noite, Val. Já está na intimidade aqui. Boa noite, Marília. Boa noite, Abílio. Me sinto muito à vontade em falar com vocês, também sou professor, fui professor de educação básica durante 10 anos, depois professor universitário, assessor de reitor, vim para o Nordeste em 2004, montar a Universidade Federal do Vale do São Francisco e por aqui fiquei, né? Ultimamente estou terminando um doutorado na área da educação em ciências, né? E me sinto muito à vontade, né, em falar do tema aí, popularização da ciência, divulgação científica, no contexto aí das feiras de ciências, da provocação aí junto a BNCC, né? Porque eu estou ficando velho, hein, rapaz, eu sou militante e ativo nessa questão toda desde 1996. E aí, iniciando lá na Federal do Espírito Santo até 2004. 2004 eu vim para o Nordeste, aqui fiquei. E aí, fazendo essa conexão, né? Se banhou nas águas do São Francisco, ficou. Olha Disse que eu tomar banho nas águas do Velho Chico, eu tomar um pouquinho da água, né? A gente toma bastante lá na região, e acaba ficando, né? Juazeiro e Petrolina, né? Que são cidades, né? Irmãs, e essa paixão, né? Que é, de certa forma, a Bahia, dentro desse contexto aí da educação, né, científica, e esse debate que vem sendo provocado aí pela FECIBA. Tá bom, Val? Também estamos à disposição aí, vamos fazer aqui uma prosa muito legal aqui sobre esses temas que são bastante instigantes. Então vamos que vamos, vamos que vamos. Minha amiga Marília, essa apresentação maravilhosa dos professores, eu vou lhe entregar agora. Gente, Val, só um minutinho. Que hoje, gente, a torcida aqui está demais. Esses dois trouxeram gente aqui. Gente, quem está aqui nos assistindo, a professora Jaqueline Moll. Que é isso? Que é isso, minha gente? Hoje vai ser top aqui esse Talk Ciências. É minha orientadora, a professora Jaqueline, aí a responsabilidade é grande. Um abraço. Olha isso, vai com as coisas. É assim que a gente vai. Júnior também, Júnior da Brick, tá aí hoje. Júnior tá aí, da Brick? Pois bem, Júnior. Júnior, boa noite, meu amigo. Vamos lá. Boa noite. Ô Marília, eu tô esperando o Bernardo chegar para ele lançar as mensagens do chat, que aqui não tá liberado para mim, não. Hoje eu tô sem moral. Me derrubaram, tiraram o meu direito, não quero nem saber. Tô aqui quieto agora, só posso provocar. Ô, Júnior, um abraço, viu, meu amigo? Tô com saudade, viu? Você nunca mais mandou uma mensagem, nunca mais lhe vi. Você e Evelyn. Depois a gente conversa nos bastidores. Marília, minha amiga. Vamos lá. Vamos lá para o início da nossa provocação? Vamos lá. Bem, como eu tinha dito no início, né? Hoje, como já navegamos pela BNCC, nossa primeira Talk Ciências, já navegamos pela discussão sobre as diferenças entre projeto pedagógico e projeto científico, já navegamos por várias trilhas,
Nós agora, para falarmos sobre a divulgação, né, científica e popularização das ciências, vamos trazer esses temas atrelados às competências da BNCC, que o objetivo, lá no final, a gente faz as pontuações. Agora, como é com você, minha irmã Marília? Está entregue sua provocação. Vamos lá. Bom, para a gente começar essa prosa aqui, como disse o professor Carlos, eu trago aqui um parágrafozinho para a gente começar as nossas reflexões. Né? A cultura científica deve ser consolidada ainda na educação básica, por meio da popularização e da difusão científica, como meio de potencializar a prática e os saberes locais dos estudantes, bem como a formação para autonomia discente, a busca de práticas diversificadas e, sobretudo, a incorporação social da ciência, na perspectiva de um estudante mais ativo, reflexivo, crítico e atuante em sociedade. Então, é a partir desse parágrafo aí que eu entrego a vocês aí, meninos. E aí, essa popularização e essa divulgação científica? De antemão, eu posso fazer uma provocação, professor Abílio, professor Carlos Wagner? Pronto, estamos aqui para sermos desafiados. Opa, é agora. Vamos começar. É o seguinte, dentro desse contexto do que Marília trouxe nesse texto, eu gostaria de fazer a seguinte, as perguntas que sempre trazem a gente e trazem à tona. É, que é o seguinte, o que seria verdadeiramente divulgação científica? Está entregue. E aí, Abílio, você começa ou eu começo? Pronto, então para o ímpar aí, pá. Eu começo aqui. Pode começar, bem, você. Na realidade, o conceito de divulgação científica, eu não vou dizer aqui em ipsis litteris, não vou ler aqui o conceito aqui no, que se tem aí nas plataformas, nos artigos, na Wiki, pelos autores, né? E uma vez eu vi uma então, quando eu entrei lendo algumas coisas em 1999, eu fui numa palestra lá no Rio de Janeiro, no antigo Hotel Glória. Estava lá o ex-ministro Fernando Henrique Cardoso, lá, o Bressan Pereira, né? E lá estava toda a comunidade científica, mais de 300, 400 pessoas, e ele não sabe, nunca tinha ouvido falar, né, em popularização da ciência, né? E ele fazia uma confusão entre popularização e populismo, né? Que são coisas distintas. Né? O populismo tem o seu contexto histórico aí nos anos 30, no Brasil, nas questões das políticas de massa, uns utilizando até do populismo como estratégia para o fascismo, né? Muitos já utilizaram desse contexto ali, Benito Mussolini, o Hitler, né? E o próprio Vargas em determinados, né, contextos, né? Mas popularizar a ciência, no meu contexto, é você pegar conceitos científicos e transformar de forma simples para que o outro entenda, a população entenda, o povo entenda, né? Então, tem essa forma de popularizar. Agora, muitos confundem popularizar ou fala da perspectiva da divulgação científica para divulgar entre os pares, né? Como nos seminários, como nos encontros, como nas atividades de reunião da comunidade científica. Mas você falar de popularização da ciência, que é um termo legal, engloba aí ações no dia a dia, como feiras de ciências, mostras científicas, olimpíadas de ciências, torneios virtuais de ciências, né? Uma forma de você dialogar entre os estudantes da educação básica ou entre os estudantes da educação básica para a população, né, em geral. Então, popularizar a ciência, né, se caracteriza enquanto uma atividade da educação não formal. Mas, assim, um tema que vale a pena debater da educação básica seria a educação, né, integral. Trabalhar a perspectiva da escola num contexto mais integrado, junto com a comunidade. Então, assim, acho que popularizar a ciência não é só ficar somente na ciência básica e natural, não. Estou falando aqui com dois geógrafos, né? E geografia é ciência, história é ciência. Eu sou historiador, né?
História é ciência, literatura, letras é ciência, arte é ciência, claro, com a sua linguagem própria, né? Então, assim, eu acho que reduzir o termo ciência, popularização da ciência, a um conceito restrito, eu acho que você, de certa forma, perde muito. Então, o interessante é que você trabalhe numa perspectiva mais universal, de construção e de formação humana. Eu acho que o grande desafio desse momento que a gente está vivenciando aqui da não ciência, de negação da ciência, é muito importante a gente trabalhar essa perspectiva da educação científica, de popularização da ciência no universo da educação básica, para que a gente tente entender o porquê que o indivíduo, por exemplo, não queria ser vacinado, né? Então, assim, o cara acredita na vacina, a vacina está aí enquanto uma perspectiva de se resolver boa parte das mortandades da Covid, mas você tem indivíduo que fala assim, não quero tomar vacina. E aí precisa de entender, precisa ser de ciência, né? E na terra de Anísio Teixeira, que já falava de popularização da ciência desde os anos 20, né, enquanto ele foi secretário de Educação, né, da Bahia, e objeto aí da nossa pesquisa e do grupo lá que a gente vai pesquisando junto ao grupo lá sob a liderança da professora, né, Jacqueline Mol, um grupo de educação, né, integral. Deve estar uma parte aí nos assistindo e agradeço aí muito o prestígio da professora Jacqueline, depois de poder até convidá-la aqui para falar mais, e aprofundar mais sobre esses temas. E a gente dialogando muito com professores da educação básica. Tá bom, Abel? Então, a provocação é essa aí. Eu acho que você é um contato direto aí com a FECIBA, né? Desse contato muito próximo aí já há alguns anos. E a FECIBA tem uma longa história aí para essa Bahia, que é bastante grande, né? O tamanho da França, com uma população enorme. Mais de 1.100 escolas, né? Então, a Bahia é isso, né? Exatamente, professor. E só completando, né? O porquê é importante. Primeiro que uma das funções da ciência é também produzir, tá certo? Conhecimento numa linguagem acessível. Então, quando você utiliza essa estratégia, você dá oportunidade para que a gente possa construir, tá certo? Principalmente com estudantes da educação básica. Eu não vou usar essa palavra, não, mas é uma maneira que o estudante ele perceba a importância que esse conhecimento traz na vida dele cotidiana. Eu gosto de dizer assim, ó, aprender ciência, primeiro que ele vai precisar para enfrentar os desafios do século XXI. Tá certo? Você trouxe muito bem um exemplo aí, e ele tem que tomar decisões, ele tem que ser o protagonista. Então, a ciência, mais do que nunca, serve também para que os estudantes eles possam tomar decisões, tá certo? Baseadas em evidências e decisões a partir de suas escolhas e não de informações que circulam a todo momento, muitas informações sem nenhum valor, tá certo? Onde se ele não tiver essa capacidade de perceber, tá certo? Que a ciência tem seus limites, tá certo? Mas também a ciência é capaz de dar as respostas que ele precisa. Então, ele tem que ter essa competência, tá certo? Para perceber que ele pode tomar as suas decisões. Então, mais do que nunca, popularizar e divulgar ciência é uma ferramenta importante para que os estudantes da educação básica, e eu falo enquanto professor da educação básica, ele não seja enganado. Eu disse, eu sempre falo com eles, você tem que aprender para não ser enganado. Então, você tem que tomar suas decisões, fazer suas escolhas. E quando você toma suas decisões e faz suas escolhas e constrói argumentos válidos, tá certo? Você está preparado para enfrentar os desafios do século XXI. E mais do que nunca, construir argumentos válidos
na sequência lógica, na sequência, vamos dizer assim, usando estratégias válidas, é, sim, fazer ciência. Então, fazer ciência, vírgula, você usar instrumentos que a ciência se utiliza, tá certo? Então, isso é muito importante, que o estudante tenha acesso a essas informações para não ser enganado. Tenha, construa essas competências e habilidades para tomar suas decisões e, principalmente, não ser enganado. É isso. Beleza. Maravilha. E aí, Valdo? E aí que eu quero provocar mais um pouquinho. Vamos lá. Eu gostei muito... Fiquei observando e pensei algumas palavras, principalmente para o professor Carlos, né? Eu percebi ali que talvez a palavra que a gente traga de entendimento, professor Carlos, seja a desinformação, e a desinformação construa algum tipo de, diria que, um pseudoconhecimento, né? Onde a pessoa acredita que aquilo, de alguma maneira, é verdade. E dentro desse contexto, eu vou ser um verdadeiro provocador. Vou me colocar na condição do leigo. Porque imagine assim, a divulgação científica, quando ela acontece adequadamente, qual seria esse objetivo? Essa seria basicamente a pergunta para os senhores, né? A divulgação, qual seria o objetivo, no caso? A divulgação científica, claro. Para que depois eu provoque, eu me dê o de leigo e faça a provocação. Né, para os senhores, seria essa divulgação científica, o objetivo dela? Professor Carlos, deu diversos exemplos aí, ó, os desafios científicos, as Olimpíadas, os clubes de ciências, as feiras de ciências, a própria Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é um espaço importante para a divulgação e popularização das ciências. E aí, sendo bem objetivo, respondendo a sua pergunta, Val, eu falo enquanto professor da educação básica, tá certo? Uhum. Então, eu atuo na sala de aula, eu levo temas, eu não levo respostas para meus estudantes, tá certo? Para meus amigos e companheiros, né? A escola é um lugar que se faz amigos. E aí é muito importante, torno a frisar, que é uma oportunidade para que o estudante possa construir competências e habilidades para a tomada de decisões. Quando a gente utiliza essa estratégia de divulgação científica, a gente, mais do que nunca, nós estamos aumentando o repertório cultural, intelectual dos nossos estudantes, para que ele perceba cada vez que as decisões que ele toma na vida, essas decisões, elas devem ser todas com baseadas, tá certo? Vamos dizer assim, evidências. Então, ele recolhe as provas, as evidências, isso a gente faz na nossa vida no dia inteiro. Dia inteiro a gente faz. Então, mais do que nunca, com certeza aumenta o repertório cultural, intelectual, cognitivo, tá certo? Tem um traço muito forte na questão cognitiva do nosso estudante. Isso é muito importante. Legal. Pegando o gancho aí na sua fala aí, Abílio, hoje a gente estava conversando com um grupo de uma associação, né, de prefeitos e secretários de educação, né, do estado do Piauí. E um dos problemas que a gente estava discutindo é o problema das queimadas, né? E que não está só no Piauí, não. Está só na aqui na Bahia, né? A Chapada está ardendo aí, né? Em chamas, né? A gente liga os jornais daqui da Bahia, tem nível nacional. Você tem aqui a Chapada Diamantina, né? Em chamas, e o problema que é, né? O incêndio, seja ele criminoso, seja tem um incêndio né, que o pessoal utiliza como instrumento cultural ali para, né, fazer as suas pastagens. Né? Que é um problema, né? É um problema de educação científica, é um problema de popularização da ciência, né? Então, eu acho que não só o problema das queimadas na Bahia, mas no Brasil, né? Quando você liga aí, né, a TV, né, você vê que é uma problemática quando chega esse período aí, né, pós-inverno. Né? A primavera nossa é uma primavera hoje de queimadas, né? E isso é um problema científico sério, né? Que estamos atingindo, né, do ponto de vista do aquecimento, né, global.
Mas mais do que isso, o mais importante é que a gente às vezes costuma desconectar, né, todas essas questões da educação científica, da popularização da ciência, da vida, e a educação da vida, né? Na realidade está tudo interligado, né? Isso aí todos os nossos grandes pensadores, né, da Bahia, de Anísio Teixeira, Hamilton Santos, e nordestino aí, Paulo Freire, que fez recentemente aí 100 anos, né, pensou nessa pegada de forma muito tranquila, objetiva e concreta, né, de se fazer ciência, aprendendo ciência, ou aprendendo ciência fazendo ciência, né? Então, assim, até o título que vocês colocaram aí fica bastante provocativo, né? Como a divulgação científica, a popularização da ciência pode corroborar com a BNCC, né? Não o contrário, né? Porque o que difere uma da outra é o seguinte, quando você faz a popularização da ciência e a divulgação científica, você não tem um compromisso com o currículo, né? Isso é o que difere, né, das questões aí da educação, né, formal, que você teria o currículo norteando todo o processo da vida diária, né, dos alunos ali nos 200 dias. Quando você vai para uma atividade de divulgação científica, seja ela, né, a maioria das vezes acontece fora da escola, que seria o ideal, né, mas às vezes também acontece dentro da escola, ela foge daquele aspecto, né, mesmo tendo ali um entrelaçamento com o currículo, ela acaba fugindo ali das garras, né, dos 50 minutos de aula, né, do processo da rotina, né, da sala de aula. Claro que a maioria dos projetos aí são planejados, né? Você vê que a FECIBA, ela vem sendo planejada aí há coisa de 8 ou mais de 10 meses, né, desde o início do ano letivo, né, para que aconteça, de certa forma, aí, em 3-4 dias, né, assim como a Semana Nacional, né, de Ciência e Tecnologia. Então, de forma bem objetiva, para a gente não ficar aqui enfiando no cordão, né? É melhor que eu dizer o seguinte, que a popularização da ciência e a divulgação científica tem um objetivo claro de dialogar, né, com a população e com as pessoas. Eu acho que não podemos fugir dos preceitos freirianos e anisianos, né? Dialógico e democrática, né? Os dois sempre lutaram por isso, né? O Anísio pela escola democrática, né, em todos os sentidos, não só na escola, mas na vida, e o Freire, um dos preceitos ali, que são vários, né, nessa relação dialógica que é necessária, tanto na escola com a escola, de professor, aluno, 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 e da escola com a comunidade. E uma outra coisa que eu sempre ressalto, que quando a gente faz essas atividades de popularização da ciência, você tem que sair com mais perguntas do que com respostas. Então, se você não sai com dúvidas para você buscar, em busca do conhecimento, você acaba fechando o conhecimento e a ciência em si próprio. E ciência não é só isso. Ciência tem que ir além das perguntas, e buscar respostas, e questionar, né, dialogar, né, e abrir caminhos, né? Então, acho que é um processo reflexivo que eu coloco aí, né, para os professores aí que estão, e os alunos que estão nos assistindo, e eu acho que a Bahia precisa reforçar isso. A Bahia, eu estava, pelo quantitativo de escolas, cada escola deveria ter alunos de iniciação científica, com professores ali orientando, né, tal. Eu sei que muitas têm, mas não são todas, né, deveria estar em todas, né, de forma, né, igualitária. Mas esse processo é reflexivo aí para aumentar o debate entre a gente. A gente fala muito, hein, professor? Tranquilo. A ideia é essa, é falar muito. Encontro de professores, se não tiver muita conversa, tem algo errado. Mas bem pertinente, professor, as suas colocações aí. E aí eu provoco vocês com a seguinte situação. Vocês que desenvolvem, né, esse processo de popularização e divulgação, né, quais são os desafios de fazer isso, né, principalmente nos últimos tempos aí no nosso país? Né, quais são os desafios? Porque, assim, a princípio, pode-se pensar assim, ah, mas essa atividade aí... Basta, a gente cria uma feira lá e tal, isso e aquilo, bota os meninos para apresentar os projetos e tal. Pode parecer até que seja simples, a gente gostaria de entender como é esse processo e quais são os desafios de fazer
essa atividade, que a gente sabe que são muitos, né? Eu já trabalhei muito próximo aí, junto com a Bílio, aí, numa coisa da FECIBA. Era uma luta, era uma luta por dia, quando não tinha 10 lutas, né, Rabílio? Então, assim, extremamente difícil. Então, eu queria que vocês relatassem um pouco aí da experiência de vocês, né, de dizer quais são esses desafios, né? Porque, por muitas vezes, eu até, nesse trabalho que fazia junto com a Bílio, eu ouvia de dizer assim, não tem outra coisa para trabalhar, não? Ah, nas minhas viagens, professor, eu via muito. Vem cá, vocês não têm o que inventar mais, não? É como se dissesse assim, isso aí é trabalho? Ah, que é isso que vocês estão fazendo? Então, eu queria que vocês relatassem um pouco desses desafios que vocês encontram em fazer essa atividade da popularização, da divulgação científica, que a gente observa que no Brasil ela já vem sendo discutida há muito, muito tempo. Né, que é uma coisa que a gente sempre traz aqui nos nossos diálogos, que fica parecendo que a educação científica é moda, iniciação científica é moda, mas a gente tem professores que estão aí na batalha há quase 30 anos ou mais. Né? Então, gostaria de ouvir vocês aí um pouquinho. Bom, vou começar aqui, viu, Abílio? Educação é investimento. Educação é investimento, a primeira coisa, viu, Marília? É, precisa de recursos, né? É, você vê que as escolas precisam, já tivemos esses investimentos, né? Em 2004 iniciaria o Mais Educação, né? E vem ali até 2013, né? E o Mais Educação foi uma política pública, né? Que deu visibilidade, que deu acesso, né? A várias atividades e as várias linguagens, né? Da ciência. Né, no contraturno, né, das escolas. E esse movimento é muito forte hoje no estado da Bahia. Você tem um observatório ali da educação integral sediado dentro da UFMA, um observatório nacional aí, coordenado aí pela professora Jaqueline e vários apoiadores aí da própria UFMA, inclusive a UFMA enquanto instituição, né, do professor Penildo. E esse é um debate, né, interessante e importante, mas o desafio ele é permanente. Se você perceber de 2004 até agora, o Ministério da Ciência e Tecnologia vem investindo muito pouco, os editais são bastante... vem diminuindo, né, esse quantitativo de investimento para se fazer a popularização da ciência na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, Olimpíadas e Feiras de Ciências, né? Mas, assim, eu vejo que, com todos esses desafios, os professores eles continuam fazendo ali no universo da escola e participando de feiras de ciências em nível nacional, infelizmente colocando, né, recursos do próprio bolso, né, para fazer com que a coisa, né, aconteça. Né? Então, isso é horrível, né, terrível. Né? Você tirar dinheiro do salário do professor, que já vem precarizado, né, e fazer, né, esse investimento. Agora, um outro desafio que eu gostaria até de colocar para você, para o professor Abílio, é o seguinte: de não só trabalhar com os alunos que têm ali as competências, que tiram nota acima de 8, 9, 10, mas trabalhar com um aluno que está sujeito a uma perspectiva do fracasso escolar. Aquele aluno que quer evadir, aquele aluno que não gosta de estudar, que quer ir embora, que acha a escola chata, e a escola contribui para isso, às vezes, né? A gente tem que olhar a escola também nessa perspectiva da contradição, né? Que às vezes ela está preparada para ser um reflexo da própria sociedade, que é excludente, né? Deixa o cara ali sem a perspectiva de sonhar mais alto. Né? Então, um grande desafio é isso aí, é alimentar esse sonho. Né? Eu acho que a gente precisa incendiar, né, esse ato de sonhar, né, do professor e dos alunos da iniciação científica. Né? Eu estou com agora 5 alunos da iniciação, 5 alunos de pedagogia, né? Aliás, 3 de pedagogia, um de física e outro de educação física. Né? Inclusive, vão estar tá prestigiando e assistindo a gente, né? São alunos aí da educação superior e estão vivenciando essa experiência de contato direto com a escola, né? De contato com a educação básica, com todos esses problemas que a gente está vivenciando aí da pandemia. O contato no momento é virtual, viu, gente? A gente está aí, deve iniciar, né, nesse mês agora de outubro, né, alguns contatos, né, com todo o protocolo, né, de segurança e essas questões todas que a gente está vivenciando. Mas então é isso. Olha lá, Abílio, com vocês. Eu falo tudo, hein? Olha, eu vou pular a parte de editais de fomento, que você já mencionou, tá certo? Que é muito importante.
Precisamos, sim, de mais editais, principalmente voltados para a educação básica. É... Quanto mais cedo nós iniciarmos esse processo, melhor para o estudante, melhor para o país. A gente não pode esquecer que, quando a gente tem essa estratégia bem definida, bem alinhada, nós estamos, tá certo? Promovendo o desenvolvimento científico e tecnológico do nosso país. Isso é inquestionável. Então, precisamos de mais editais de fomento. Uma coisa que é muito importante e que a gente sempre utilizou no programa que eu trabalho, no Ciência na Escola, foi a construção de redes. É muito importante estratégias para nós fortalecermos essa rede em prol da iniciação científica, incluindo aí todos os níveis, todas as modalidades e a educação básica. Tá certo? Nós temos aqui, ó, diversas ações. Mas essas ações, a FECIBA, vou dar exemplo aí de Catu, a FEMIC, tá certo? É, as instituições de ensino superior, os programas de pós-graduação, certo? Eles não podem ficar isolados. É preciso fortalecer essa rede para que os resultados sejam a longo termo. E aí nós chegamos a bons resultados, tá certo? Incluir novos parceiros nessa rede é fundamental, é uma estratégia fundamental. A escola não sobrevive isolada, certo? A escola precisa desses parceiros. Então, uma das coisas é o fortalecimento da rede. Outra coisa que é muito importante, que você também falou aí, professor, é a legislação. A gente tem uma legislação atrasada. Muito atrasada a legislação, que diz que o professor é aquele que está na sala de aula lá, trancado pelas paredes. Há muito tempo isso já não existe. Tá certo? A gente precisa quebrar essas paredes, quebrar esses muros, derrubar esses muros, abrir um diálogo aberto e intenso com a comunidade do entorno da escola, abrir espaços de diálogo com esses parceiros. Mas para que isso aconteça, é preciso que a legislação mude e garanta isso, tá certo? Na carga horária lá do professor. Isso é muito importante, tá certo? No ensino superior, nós temos os programas de extensão. É uma estratégia muito importante, é uma estratégia que qualifica o estudante do ensino superior. Por que isso não pode acontecer na educação básica? Isso tem que acontecer. É importante que a legislação garanta que essa derrubada de muros ela não tenha prejuízo na vida funcional do professor. Outra coisa que é muito importante, e aí, dentro do programa que eu trabalho, que eu atuo, e você falou aí de professor Penildo, professor Penildo, lá em 2011, que ele dá o pontapé. Ele é o maior responsável, tá certo? Pela criação da FECIBA. Foi ele que trouxe a Feira de Ciências da Bahia, quando ele era diretor lá do Instituto Anísio Teixeira, que ele começou esse desafio, tá certo? Qualificou os professores, que esse é o segundo aspecto. Ele trouxe, na época, se eu não me engano, tá certo? A equipe da FEBRASSE para fazer essa formação inicial com os professores daqui. Então, isso é muito importante. Também a formação do professor,
Quando nós estamos trabalhando com pesquisa na educação básica, o professor tem que estar qualificado para atuar junto com esses estudantes, porque ele deve fazer escolhas filosóficas, epistemológicas, metodológicas, tá certo? Abordagens, procedimentos adequados para cada pesquisa, para cada investigação que deve ser feita. Então, isso é muito importante, professor, se apropriar disso. Outra coisa que é importante, o fortalecimento de políticas públicas. Eu trago dois exemplos aqui. Precisamos ainda avançar muito. Mas a Bahia, esse ano, tá certo? Ela publicou a instrução normativa 03, tá certo? E que nessa instrução normativa 03 reconhecia a importância da atuação dos estudantes em clubes de ciências e que participam da FECIBA, reconhecendo que o estudante que atua nessas duas frentes, maravilha, ele passa assim por um processo, tá certo? Que é muito importante para o currículo dele. Tá certo? Então a gente deve fortalecer, mas a gente tem que estamos iniciando. Outra coisa muito importante, você falou aí do mais educação, não foi? Não estou aqui fazendo política, eu estou trazendo fatos. A gente aqui tem o Mais Estudo, tá certo? Dentro do Mais Estudo, nossa equipe lá do Ciência na Escola aproveitou o edital do Mais Estudo e vamos colocar aí o Mais Estudo de Educação Científica. Então, nós concedemos 100 bolsas para estudantes da educação básica, tá certo? Atuarem, tá certo? Como monitores de educação científica, qualificando seus projetos, apresentando seus projetos para seus pares, tá certo? Com estratégias, o professor desenvolve o plano de trabalho junto com o estudante e ele aplica na sua própria escola. Então, isso é muito importante. Você também citou aí o problema das queimadas. Este ano, a gente tem um desafio ainda em caráter reduzido por conta da pandemia, uma parceria com o IFE Baladicatu, professora Rafaele Souza, o CJCC lá de Vitória da Conquista, professora Adriana Souza. Nós, esse ano, participamos do Steam Tech Camp, que é uma iniciativa lá da Embaixada dos Estados Unidos e do LSI Tech, lá da USP, né? Lá, da equipe, né, de professora Roseli da Febrace. E nós fizemos um edital pequenininho aqui por conta da questão da pandemia, com duas ações, o Clube do Livro Científico e um desafio que os estudantes devem construir um protótipo com base no Arduino, tá certo? Utilizando, né, não conheço muito, né, do Arduino, mas para detectar focos de incêndio, tá certo? Ou seja, a ciência ela tem que dar resposta às demandas da sociedade. Se a gente tem um problema evidenciado, um problema aqui da nossa região, que você falou, professor Carlos, por que que a gente vai inventar outra coisa? Não precisa, está ali o problema. Isso, educação contextualizada, né? Exato. Educação contextualizada, né? Ou seja, estudar a própria realidade e a vida de quem está próximo a essa realidade, né? Não descontextualizado esse... Mas eu achei legal essa questão aí das 100 bolsas. Eu falei, ó, tinha que ser 1.000. Estamos caminhando para isso, né? Tem que ser 1.000. Estamos caminhando. É o começo, né, Abílio? Temos que ter um começo. Mas achei muito bom, viu, Abílio, essa conexão. Isso, professor. Tem outra coisa aqui, só para finalizar, que eu gostaria de ressaltar e dar um parabéns. Marília está aí de prova. Nós temos aqui, rapaz, excelentes professores, tá certo? Que participam principalmente da FECIBA, de ações com clubes de ciências e que merecem, tá certo? A nossa, assim, um mais caloroso abraço e reconhecimento, tá certo? Da importância que esses professores têm e fazem na vida dos seus estudantes. É outro ponto muito importante.
Isso. Maravilha, hein? Ó, Marília. Com certeza, os professores orientadores, eles são fantásticos. Vou quebrar o protocolo aqui e dizer que eu sou avaliador ali da FECIBA, viu? Me cadastrei já, hoje eu fiz lá o aceite, né, tal. E não só da FECIBA, mas da FEBRASSE, né, também lá da Mostratec, de várias outras feiras aí de ciências, até para não perder a conexão aí com os professores, né, da educação básica, que é muito bom. O Abílio, quando eu ouvi essa proposta aí da conexão da iniciação científica ao Clube de Ciências e a FECIBA, a Feira de Ciências, e essa salada bonita, né, isso vai dar um caldo, rapaz, vai ser uma revolução, e colocando a Bahia aí numa referência nesse cenário nacional aí do exercício da educação integral, né, com essa perspectiva de integrar, né, o Clube de Ciência, iniciação científica, pesquisa, ciência, essa busca, pergunta, o problema, o método científico, né, e aproveite para parabenizar aí toda a sua equipe lá, né, o Márcio e a equipe lá, a Patrícia, que a galera que faz aí, às vezes, os bastidores, e você, né, a Marília, e o Luiz, né, Luiz Carlos, lá de... Eu esqueci a cidade dele, viu, Marília? Itabuna, Itabuna, né? Ele tá ficando perto de Itabuna ali. Mas, eu assim, esqueci agora a cidade também, mas... Eu lembro que depois a gente fala que... Itajuípe! Itajuípe, capital do mundo! São pessoas que fazem... que fazem a coisa acontecer, né? E eu já tive uma prosa, hoje é meu amigo pessoal, o Luiz, eu não encontrei pessoalmente, sempre no mundo virtual aqui, né? Claro que com essa modalidade, mas eu fico encantado com o trabalho, não só dele, mas de vários outros professores que fazem a roda na educação, né? Girar, né? Aí na educação básica. Mas é isso que eu queria falar, né? A prosa tá boa, rapaz, isso aí vai durar horas, né? Pois é. Fala, Marília, com você, desculpa aí. Eu queria fazer outra provocação aqui. Né? O pessoal tem falado aqui no chat. É assim, como vocês analisam esse momento da utilização desses espaços virtuais aí para popularização e divulgação científica? Né? Nós estamos tendo aí várias mostras, várias feiras nesse formato, né, completamente virtual. Então, como é que vocês analisam aí esse momento da utilização desses espaços virtuais? Né? Vou começar agora, viu? Eu vou dizer, eu sou do tempo, né, do Ronca, mas as tecnologias digitais da informação e comunicação, elas são fundamentais, elas são importantes. Isso não vai eliminar os encontros presenciais, tá certo? Eu defendo que, de alguma forma, esses encontros presenciais ainda ocorram, porque é nesse espaço aí... Eu vou dar um exemplo da Feira de Ciências. O que a gente via de integração dos estudantes, em nenhum momento os estudantes entram nas feiras de ciências com caráter de competição. É incrível. Um pega a tomada, a extensão, empresta para o outro, empresta o computador e corre, imprime um certificado, um trabalho, alguma coisa para o colega e vai ter aquela interação. Em momento algum, eles entram num clima de competição. Isso é muito importante. Mas as tecnologias digitais da informação e comunicação, volto a lembrar, elas são estratégias importantíssimas. Primeiro, para qualificar o estudante, tá certo? Para qualificar a pesquisa do estudante, pode ser usada para isso, tá certo? Reduzir as distâncias. Observe aqui o Talk. Quantas pessoas ele pôde reunir num espaço para discutir educação científica? Então, a gente também não pode desprezar a força e a importância dessas tecnologias da informação e comunicação. Isso é muito importante. Agora, a gente tem que usar com prudência, com cautela, e um maior exemplo de prudência e cautela e objetividade que a gente pode citar é o Talk. É?
que tem estratégias para estudantes e para professores. Uma linguagem que eu posso falar com meu par e que estudante também possa lá conversar com o par dele. É isso, Marília. Então, parabéns para vocês. Aí vocês dão exemplo. Para nós todos. Isso é importante. Nós nos inspiramos em vocês. Olha aí, o professor Carlos também se tornou meu amigo, ainda não vi de perto. Isso, isso. Mas vai se encontrar. Vamos encontrar. Vamos encontrar uma feijoada que nós combinamos em Salvador. Olha aí, a hora que quiser. Viu, Abir, você está convidado aí também, né? Fala pro Val também. Depois eu vou aí visitar para comer um bode. Isso, vem, Pedro. Vai fazer a feijoada, é mãe. O Podoro, isso. Mas assim, entrando na questão aí, o Abir, eu acho que a pandemia está nos ensinando muitas coisas, né? É, uma delas é esse exercício do convívio no mundo, né, virtual. Não é trivial, o problema não é só com os professores de educação básica e ensino superior no Brasil, mas o mundo todinho está reaprendendo. Semana passada eu participei de um debate internacional com um grupo de franceses e de pessoal de Portugal. Tinha um problema no Zoom, um atraso e tudo, e era um congresso sobre 100 anos de Paulo Freire, né? E eu estava falando um pouco da experiência do Museu Ricardo Ferreira. E aí, qualquer problema que vocês possam imaginar aconteceu, um problema tecnológico, né? Que a gente aparentemente acha que havia superado, né, em outros países, né? Com um diferencial aí, né, do Brasil. Eu aprendi a assim, não reclamar do professor. E quando tem problemas, todos nós temos aí problema de acesso à tecnologia, o aprender é algo necessário e importante, né? Eu acho que a gente não vai voltar ao formato que a gente tinha antes da pandemia. Isso vai ficar aí, essa mesclagem de algumas atividades em nível virtual e outras com presencial, né? Já está acontecendo em alguns lugares e até no Brasil, né? As feiras de ciências, eu acho que deve rolar os dois formatos. Uma coisa legal que as feiras de ciências, antes de 2004, nós tivemos uma reunião foi na SDPC, puxada pela professora Roseli, né? E aí o professor Enio Candotti. E lá tinha um problema seguinte: quando o pessoal recebia recursos para a Feira de Ciências, a premiação era tablet, celular, computador, microscópio, luneta, telescópio e tal. E aí houve um acordo um consenso entre os organizadores das Feiras de Ciências do Brasil de fomentar essa questão da rede que o professor Abílio colocou inicialmente, em algum momento aí. Mas de fomentar o intercâmbio entre as feiras, né? Por isso que vocês acabam vendo aí a nível estadual o incentivo às parcerias, né? Ou seja, feiras afiliadas, né? Então, assim, tem uma feira visitando a outra e uma feira participando da outra, até para fazer o intercâmbio de ideias, intercâmbio de projetos, intercâmbio das experiências, né? Que é algo muito... muito importante, né, e necessário. Então, assim, é uma coisa que deu certo, né? Você vê que, às vezes, a ciência jovem, que é a maior de Pernambuco, uma das maiores do Nordeste, segundo o professor Pavão, né, há um intercâmbio estreito aí com todas as feiras do, né, do Brasil, né, com mais de 600 inscritos. E é uma coisa muito bonita isso, né, essa modalidade. Não é fácil você fazer esse processo de organização, mas acho importante fazer, né, e mostrar que é possível dialogar, mesmo sendo numa perspectiva virtual, como a gente está fazendo aqui, né? E os jovens fazem isso com mais intensidade do que a gente. Eu sou da época da máquina da datilografia, né? Mas ainda utiliza aqui o computador e um monte de outras coisas, o Calteros, o StreamYard, essas questões todas aí que a gente nos é desafiado, né, a aprender, né, o que é uma necessidade. É isso, né? Acho que a gente está vivendo um momento muito de turbulência e de transição em todos os sentidos, né? E eu acho que as feiras, ela está nesse bojo, né? No processo de transformação desse paradigma da ciência que a gente vem discutindo permanentemente, né? E ele é fruto de muito debate. É isso. E só fazendo adicionando a informação, né? Tal que ciências, esse nosso, que a gente está participando, mas tem o DIC, né? Tem o DIC também, que é o do divulgação, né? Iniciação científica com os estudantes. Isso. Então, vocês criaram uma estratégia aí muito importante. Tá certo?
Inclusive, e mais eu queria que aproveitar para ficar. E convidar os professores para fazer a inscrição dos seus alunos. Pessoal aí homologado na FECIBA, vamos preparar os meninos para dar show na FECIBA. Vem para a DIC. E aí, eu mandar um abraço. Oh, posso mandar um abraço aí, Marília? Mandar um abraço para a Lúcia Santos, que é uma das assim, figuras importantes da articulação aí da, ela Lúcia, da Ministério Lúcia, da Ciência e Tecnologia, está aí assistindo aí. Ah, isso, Lúcia. Beijo, um abraço Lúcia. Aí, viu, Lúcia? A risada maravilhosa, essa Lúcia. E as monitoras lá, bolsistas lá de Pernambuco, da cidade de Santa Filomena e Santa Cruz da Venerada, né, de pedagogia, Maria Eduarda e a Josiane, aqui a gente aproveita e manda um abraço, viu? Eu acho que eu gosto desse formato que a gente faz, desse diálogo, né? Que é falar diretamente com o internauta. Ei, mãe, isso, um abraço, mandar um abraço vocês. Aqui. Isso, professora isso. Lucrécia Alcival, lá do Canadá, que esteve aqui com a gente no Talk Ciências, está aí também. Ó, deixa eu contar uma coisa para vocês. Eu acho que vocês nunca me viram tão quietos. Aliás, professor Carlos, professor Abílio, primeiro contato, devem ter assistido algumas das edições. Eu acho que não me viram tão quieto em todas as edições da DIC da TAL. Por quê? Eu tive, como estava citando o professor Carlos aí, sobre os problemas tecnológicos. Seria o seguinte, professor Carlos, seriam os problemas ao qual nós, às vezes, não conseguimos resolver com métodos simples, né? Porque essa tecnologia já está aí, e é engraçado que há muito tempo. Mas por que eu estou falando isso? É só uma reflexão aqui. Eu estava cega, gente. Eu não tava lendo o chat do YouTube. Não sei quem está. Estava assim, incomodado, não sabia o que fazer. Eu fui achar um jeito aqui. Caí, me ralei, procurei. E agora eu achei. Agora eu agora estou ambientado. Gente, eu estava incomodado. Eu não estava conseguindo nem me expressar. Deixa eu contar agora, Marília. Meu povo, tem a gente aqui. Tinha gente aqui no contato pelas redes sociais me cobrando. E eu sem poder falar, sem saber. Agora deixa eu contar, viu, Marília? Ó, rapidinho, professor, rapidinho. Quem está aqui conosco, Lismar Bastos. Professora Margarete Araújo, de Ilhéus. Professora Eliana Aparecida, do Museu de Ciência e Tecnologia, de Londrina, no Paraná. Está conosco aqui Aline Pires, de Ilhéus também. Aline, eu acho que ela participou conosco de uma das dicas. Ela é da UESC. Participou conosco, vírgula. Ela foi web espectadora aqui conosco da UESC. Gente, olha como eu estou feliz de ver gente. Meu Deus, eu estava me sentindo assim, isolado. Continua aqui. Professor Edson, meu amigo. Vânia Rocha de Salvador, Maria Eduarda de Santa Filomena, Pernambuco. Professora Verusca, beijo, professora Verusca. Oswaldo Ferreira, Colégio Estadual de Nossa Senhora da Conceição, em TE21, de Maragogipe. Maragogipe. A professora Oswaldo aí. Isso, professor Oswaldo. Como é o nome do diretor? Que agora falhou. Marília, essa mulher tem um banco de dados na mente. Professora Jaqueline Moll, seja bem-vinda, professora. Júnior Cardoso, Juninho. E aí, Júnior, da BRIC. Nada a declarar para você, meu irmão. Edson, o Carlos, eu fiquei quieto também porque ninguém me perturbou. Eu vou processar Edson, porque nessa tal que ninguém me chamou de tio Val. Só por isso, viu, Edson? Me aguarde, irmão. Ruth Santiago, NTF também, de Maragogipe. Shirley, minha lindona, beijo. Hoje acho que ela tá assistindo a gente, não está no trânsito, não. Josiane de Falcão, que mandou um abraço para o senhor, para o senhor Carlos Wagner, acho que o senhor respondeu aí. Quem mais da gente? É muita gente. Edson Cabeção, você está aqui de novo. Ô, Edson, que conversa. Professora Lucrécia, beijo, pró. Eu estou aqui em êxtase, porque eu não aguento ficar sem ver meu povo, rapaz. Professora Cadê? Vânia, sabe quem está aqui também? Grande professora Vânia, matemática. Grande parceiro. Fiquei orgulhoso de ver uma pessoa aqui, viu, Marília? Mose está aqui, viu? Oh, Mose Lene tá Reis. Meu tio Val. Meu tio Val. Minha madrinha, Mose Lene. Meu tio Val. É? Pois é, ela está aqui também. Muito obrigado pelo momento ótimo. Isso aí. Pronto, agora eu estou bem, agora eu estou enturmado, pude falar com todo mundo. Gente, eu estava me sentindo isolado, o que é isso? Bom, eu estava aqui também aprendendo muito com vocês. Eu acho que vale, dentro desse contexto, um outro viés de provocação. O que podemos fazer para incentivar os professores?
porque eu ouvi ontem, ontem somente não, mas eu tenho acompanhado. Oi, Pro, agora eu tô lendo, Pro, o chat, eu tô feliz. Beijo pra senhora também, grande abraço. Pro Lucrécia, estamos famosos, viu, Marília? Estamos no Canadá também, com pouca coisa. O seguinte, o Marília tinha citado, né, do nosso encontro com a determinada Secretaria de Educação, e o que eu percebi foi a desmotivação dos professores. O que nós podemos fazer? Professores que estão nos assistindo, vale também lembrar o seguinte, professor Carlos e professor Abílio. Muitos dos nossos web espectadores não são professores. E eles assistem depois a tal, que eles assistem a DIC. Né? E esses web espectadores são pais e são mães de estudantes que têm interesse em participar da feira. E esses professores, e voltando ao fato dos professores, o que nós podemos fazer? Quais seriam, né, as dicas que vocês poderiam passar para que esses professores tivessem uma maior motivação em participar? Posso começar a ver? Pode começar, mas essa é fácil, viu? Não tem receita não, hein? Viu, Val? Não tem receita não. Esse negócio de receita para fazer. Esse negócio de receita para fazer ciência... Me permita só apontar uma coisa, professor Carlos, é o seguinte. Existe um espaço no site da Zenfoco chamado Formigueiro da Ciência. Uhum. E esse nome foi dado para disponibilizar um local onde professores que tenham projetos, que tenham minicursos, que queiram divulgar seus cursos, eles disponibilizem lá no espaço. E nós chamamos de Formigueiro das Ciências porque nós temos contatos de maneira capilarizada praticamente hoje em toda a Bahia, no Brasil, e percebemos que parece que esses professores estão isolados. Eles ficam isolados, se sentem isolados. Eles acreditam que estão sozinhos. Então, falar sobre essa motivação é falar para esses formiguinhos, para essas formiguinhas. Entendi. Eu acho que os nossos professores, a gente faz muito e divulga pouco, né? Eu acho que a gente deveria ter, cada escola deveria ter um canal de YouTube, e não de forma institucional, mas de forma intensa, para divulgar os bons projetos, aquilo que você faz de coisa legal, no cotidiano da escola. Você tem 200 dias de atividades e a escola pulsa, né? Eu tenho certeza que você não vai encontrar ali somente um professor que vai ali estar no modelo tradicional, né, de... pergunta, resposta, texto ali com as respostas, dever para casa, e ficar naquele modelo, né, tradicional, que já foi muito debatido aí pela educação, né, pelos teóricos da educação. Eu acho que a gente tem que aproveitar muito, inicialmente, como eu estava falando aí, Anísio Teixeira e Paulo Freire. Eu acho que essa questão da escola democrática, que é necessário, ainda esse exercício, é necessária a autonomia. Todos eles bateram bastante aí nessa tecla. Não há muros entre Anísio e Freire, mas pontes entre um e outro, cada um com as suas diferenças mínimas e defesas aí da escola, né? Mas eu gosto muito da questão freiriana, porque toda questão começa com uma pergunta, viu, Val? Seja uma pergunta, seja um problema doméstico, desde... um exemplo aí, né? Uma tomada que ali está com dando interrupção, ou até como fazer uma receita da feijoada. Vamos botar um exemplo aí clássico aí da feijoada da Marília, né? E cada um tem uma forma de fazer feijoada. Mesmo se você for lá no YouTube ver lá a Marília dando as dicas de como fazer uma feijoada, se eu for fazer uma feijoada em Petrolina, vai ter uma diferença, né, enorme de tempero e do jeito de fazer, mesmo você vendo ali a receita, né, da feijoada. Espero que fique pelo menos parecida, viu, o Marília. Então, assim, lá nos anos 90, a gente defendia que, como no Brasil você tem muitas... o campinho de jogar pelada, alguns lugares chamam de bater um baba, né? Bater um baba e muito campo de várzea, um campinho, né? Campo, quadra. E você tem muito jogador de futebol, né? Eu acho que a gente defendia muito naquele momento ali de ter também, assim como tem quadras, você ter laboratórios e espaços para que as pessoas se encontrem e debatam, né, a ciência e os problemas, né,
no dia a dia. E a escola pode ser esse ponto de encontro, né? Seja ali no clube de ciência, seja ali no laboratório, né? Para fazer, né, com que, de fato, seja que os problemas da comunidade interajam, né, com a escola, né? Então, e existe potencialidade nisso, né? Já se demonstrou na produção científica das escolas da educação básica que os problemas que emergem na comunidade, a escola pode estudar, debater e recorrer também às universidades, caso os problemas sejam mais complexos, né? E às vezes até a universidade não tem resposta para isso, e não tem, né? Então, acho que até inicialmente estava debatendo aí, a ciência às vezes não tem resposta para tudo, né? Mas é um caminho hoje, né? Interessante de se conviver e de aumentar a expectativa de vida, né? E tudo que a ciência já fez de bem e que também fez de mal também, né? Então, aqui para só fazer uma apologia, né, à ciência, né, enquanto salvadora da pátria, né? Então, acho que esse é um debate que a gente tem que levar, né? Tem que debater, não podemos fazer do debate algo sectário, né? A gente está num momento em que as coisas estão tão acirradas que eu não consigo ouvir a opinião diferenciada do outro, né? Então, eu acho que é importante isso, né? Ouvir o outro, entender o outro, convencer ou não, né? Esse é um debate científico, né? Isso aí. E uma coisa que, antes de passar para a Abílio, que eu acho interessante quando você fala de Anísio e de Paulo Freire, acho que a gente está precisando fazer menos homenagem e mais, utilizar do pensamento dele. Hã? Essas homenagens são muito lindas e tal, mas eu acho que eles ficariam muito mais felizes se a gente realmente desenvolvesse o pensamento deles. Hã? Porque a gente não vê isso. É tão lindo, né? Os 100 anos de Paulo Freire foi uma coisa assim. Aí você vai para a escola, chama os colegas para uma conversa e diz assim, pro... Onde é que sua prática caracteriza-se dentro do pensamento de Paulo Freire? Como, Marília? Eu digo, a senhora acha tão bonito, coloca aí, compartilha e tal, isso e aquilo. Então, gente, vamos homenagear menos, homenagear executando o pensamento dessas pessoas. Acho que nós teríamos um resultado muito mais significativo e que simplesmente a gente fazer um debate contando a história deles, né, quem foram eles e tal, até porque a gente faz igual a linguagem dos meninos. Professor, para que eu preciso aprender isso? Se eu coloco lá no Google, ele me diz o que é. Hã? Então, e com você, Abílio. Bom, falei que era fácil, mas foi brincadeira, viu? Assim, agora desenrole! Vou desenrolar. Ó. Tem duas coisas aqui importantes. Uma, eu vou dar um exemplo prático, Marília, do que você questionou, alertou. E a outra é o seguinte, ó. A primeira coisa, tem um professor e um pesquisador aqui que eu tenho uma admiração muito grande, já de alguns anos, né, que é o professor Chábel Elhane, lá do Instituto de Biologia, tá certo? Eu considero um dos pesquisadores mais importantes que a Bahia tem atualmente, certo? E ele costumava dizer que a escola pública ela nos dá uma grande oportunidade. Primeiro porque ela tem uma capacidade muito grande para inovar. E a gente tem que aproveitar essa oportunidade que a escola pública nos dá. O professor, né? Depois eu venho para um exemplo prático. A oportunidade que eu tive de trabalhar lá no Colégio Estadual Plataforma com a professora Mozilene, tá certo? Com o clube de ciências que a professora Mozilene tinha lá, que foi um passo muito importante para a minha carreira profissional. Eu fiz o mestrado com essa temática sobre clubes de ciências. Fui acolhido pela escola, pela direção, pela coordenação. Fiz amigos com os estudantes do clube de ciências. Tá certo? Produzimos um HQ, que foi o que nós falamos ao final. Levamos para a comunidade numa linguagem acessível, tá certo? Com narrativas
elaborada pelos estudantes relacionadas com a questão sociocientífica do lugar, que eram as fontes lá de plataforma. Então, o professor ele pode pesquisar, como nós falamos anteriormente, né, mais cedo, acho que estávamos em off, né, sobre a sua própria prática. Foi uma maneira que eu tive para ter, tá certo? Uma ascensão profissional. Hoje também eu faço o meu doutorado em difusão do conhecimento no IFBA, tá certo? É, o doutorado ele é multi-institucional, né? Também com a mesma temática, Clube de Ciências. Então, não apartei a minha vida profissional da minha vida acadêmica, não. Eu estou utilizando temas do meu cotidiano. Eu quero, de fato, professor Carlos, Marília e tio Val, de fato, tá certo? Pesquisar a importância e o impacto dos clubes de ciências. São relevantes para a escola? Levam conhecimento para os estudantes? Ajudam a qualificar a educação no nosso estado? Certo? Eu vou pesquisar sobre a minha prática, sobre algo que é trabalho do meu dia a dia. Então, a dica é essa, tá certo? Você pode aproveitar o seu trabalho, tá certo? Tudo isso está ligado com a educação científica, Val, tá certo? Que você perguntou. Então, o professor pode, tá certo? É a oportunidade que ele tem para avançar na sua carreira sem estar apartado do seu dia a dia, da sua rotina de trabalho. Essa é uma grande oportunidade. Agradeço muito à professora Boselene, aos estudantes lá do Clube de Ciências, tá certo? Que foi um passo importante e decisivo na minha carreira. A gestão da unidade escolar, a coordenação, era a diretora, a vice-diretora, a coordenadora, a outra vice, todo mundo acolheu e nós, de fato, fizemos uma revolução. Fizemos uma revolução na escola com resultados importantíssimos, não apenas para mim, mas também para os estudantes. De fato, nós temos exemplos da postura da professora com o Clube de Ciências e da mudança de vida que ela provocou. Não foi em um estudante nem dois, não. Foi naquele grupo de estudantes que trabalhamos com ele durante 2 anos. Certo? Isso é uma oportunidade, Val, que a escola pública dá. Por isso que eu sou um grande defensor da escola pública. Eu sou oriundo da escola pública. Tá certo? Passei minha vida toda na escola pública. E aí, um dia desses, eu estava conversando com... Não é? Eu falei, ó, eu passei... Minha educação básica é uma grande parte na escola pública. Fiz minha graduação na UFBA, minha especialização na UNEB, meu mestrado na UFES e agora o doutorado no IFBA. Se não fosse a educação pública, eu seria um nada. Eu sabia. Esse reconhecimento da importância que a educação pública pode fazer na vida das pessoas. Não foi sorte, não, né, que a gente tem que ter. deixe-me fazer algumas observações, porque essas reflexões que fizeram aí, e além dos comentários que estão aqui no chat, oh, meu Deus, o que sou eu sem os comentários do chat? Tia Carmen, viu, Marília? Comentou aqui, você leu aí, né? Marília, você falou muito bem sobre fazer o que Paulo Freire fez, né? E não ficar só na homenagem. E aí, estavas falando sobre os incentivos. Eu vi aqui também um comentário. Tá?
Edson, tu fica quieto aí que eu não sei nada do negócio do seu telefone, não. Edson tá perturbando por causa de um tal de um caruru. Meu Deus, o cara de Edson eu não achei aqui. Assim, professora Vânia Rocha, precisamos ter estratégias para motivar os professores da capital. Professora Vânia, deixa eu falar, me permitam falar uma coisa aqui, né? Que é o seguinte, o comentário de vocês, de Carlos e Abílio, me levou há algum tempo. Vou contar duas breves histórias. Primeiro, hoje tem um bocado de gente falando que o ensino híbrido, onde o aluno vai lá 3 vezes por semana e tem aula virtual, aquele negócio todo é ruim, tá bom. Eu, enquanto estudante de escola pública, na década de 90, né, aconteceu que no meu ensino fundamental, aconteceu que a escola caiu o teto da sala de aula onde eu estudava. Escola pública do estado. E aí eu tinha aula terça, quinta e sábado, ou segunda, quarta e sexta. Tô aqui. Tô ouvindo. Terceiro ano, salvo engano, do ensino médio. Professor Erasmo, vou lembrar bem o nome dele aqui. Professor maravilhoso. E aí uma prova de física. Eu fui lá, estava amando física. Aluno aprendiz, menor aprendiz do Senai, eletricidade. Fechei a prova. E aí você sabe, né? O cara fechou a prova de... Rapaz, terceiro ano, o cara fechou a prova de física e eletricidade. No mar da palavra, broquei. Aí o professor deixou para entregar a minha prova no final. Eu fiz, pô, o professor vai fazer aquela pompa para mim. Olha que coisa mais linda. Nada, menino. Ele pegou a prova, olhou para a prova, olhou para mim e fez assim, Val, você tirou 10, mas você pode melhorar. Eu confesso a vocês que eu só fui entender o quanto eu poderia melhorar quando eu me tornei professor. E aí é quando nós acreditamos que os nossos alunos, eles podem melhorar, eles são capazes. A escola pública, ela é capaz, né? Ela é capaz de trazer tudo isso, é capaz de formar um professor Abílio, é capaz de formar muita gente. E precisamos realmente, professor Abílio, acreditar que a escola pública, ela tem um potencial gigantesco. Feira de ciências, tá bom, tanto se discute, mas aonde em escola particular a gente ouve falar tanto? Não se ouve. Eu falo, estou comentando aqui numa visão particular. E trago mais, eu recebi algumas mensagens aqui no privado, tá? Por conta do título inicial da provocação. E como eu tinha dito, a nossa linguagem precisa ser um pouquinho traduzida para aqueles que não são professores. Eu recebi 3 mensagens perguntando assim, sim, Val, eu entendi o que os professores falaram, mas eu ainda estou na dúvida o que é divulgação científica e o que é popularização. Se eu estiver errado, me corrija. De uma maneira conceitual bem simples é o seguinte, a divulgação científica é quando nós pegamos aqueles conhecimentos adquiridos pelos nossos alunos, eles montam uma pesquisa, eles adquirem o conhecimento, e quando eles vão ali para a FECIBA, por exemplo, eles divulgam o trabalho. Eles divulgam o conhecimento adquirido. Isso seria divulgação científica, porque a pesquisa teve rigor científico, a pesquisa foi avaliada, e quando eu coloco ela para a população no sentido de conhecimento, eu estou divulgando. E o que seria popularização? É quando eu pego esse conhecimento que foi divulgado e transformo ele de uma maneira, vamos dizer assim, para todos. É o viés social da ciência. Então, nós tivemos na DIC, por exemplo, o projeto do tijolo ecológico. Quer dizer, os estudantes de Ilhéus, não foi isso, Marília? Ou de Barreiras? Foi de Barreiras, não foi? Maracás, não? Não. Foi Maracás, não? Não, ali foi Ilhéus. Foi Ilhéus. Isso, da fibra da casca do coco. Quer dizer, o projeto teve rigor científico visível. Eu fiquei orgulhoso, claro, todos os projetos tiveram, mas aquele estava nítido. Eu gosto de usar ele muito como exemplo. Nós tivemos a divulgação. A DIC é um caminho de divulgação. Agora, consideremos que aqueles estudantes peguem o projeto deles e entreguem a uma cooperativa para produzir tijolos para pessoas carentes. É a função social da ciência e, ainda por cima, a popularização da ciência. Então, quando eu aplico o conhecimento de uma forma social, aonde tenho acesso, é a forma de popularização. Eu espero que quem mandou as mensagens, que foram 3 que eu recebi, 3 colegas, eu espero que tenham compreendido. Não são professores, viu, gente? Eu gostaria de
esclarecer aqui. Eu precisei, eu fiquei aqui inquieto para essa explicação. E por que está se divulgando tanto, está se batendo tanto nessa questão da educação científica na educação básica? Tá? Porque o objetivo é a iniciação científica. O que o professor Carlos, o professor Abílio está trazendo aqui é o seguinte: nossos estudantes precisam ser preparados para encarar a academia, ou seja, o ensino superior da forma adequada. Nós estamos vendo o ensino superior como formador de profissão, cara. Engenheiro, arquiteto, médico. Não, gente, a academia é um ambiente de pesquisa. O cara que se forma, ele também constrói algum tipo de conhecimento. Por isso o TCC. Quando você pergunta um cara e diz assim, velho, qual é a sua pesquisa? Não, velho, só vou fazer uma dissertação. Ele não consegue entender que a dissertação, que o TCC, é um objeto, um fruto da pesquisa. Então, por que eu estou trazendo isso também à tona? Né? Porque nós temos o objetivo de quebrar um paradigma. Um paradigma, que é o seguinte: professor pesquisa e bacharel leciona. Tem que acabar com isso, de que você acessa a faculdade para fazer licenciatura para ser só professor e professor transmissor de conhecimentos. O transmissor de conhecimentos está precisando modificar a ideia, porque ele é um pesquisador. Né? Então, nós estamos pensando em mudar, perdão, temos o objetivo de quebrar esse paradigma para melhorar, de alguma maneira, o processo de educação. Professor, desculpem essa interseção, tá? E aproveitando, mandar um beijo para a minha orientadora, a professora Ione Carneiro, e dizer que essa aprendizagem que eu explanei aqui, agora me corrija se eu estiver errado também, foi o meu entendimento de uma co-orientadora, gente boa. Professor Abílio, é com o senhor. A pessoa está querendo um ponto com a orientadora, agora pode uma coisa dessa? Fique na sua. Tá sabido, hein, Abílio? Tem um exemplo assim, ó, bem clássico, né, do que você está falando. Né? Primeiro, a gente tem que reconhecer, valorizar a carreira do magistério. Isso é um ponto que eu não vou nem discutir, colocar em discussão. Isso é um fato. Pronto, acabou. Tá certo? Segundo, a importância, tá certo? Que os clubes de ciências, a feira, a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, tá certo? O papel que a ciência tem, tá certo? Em chegar com a linguagem adequada em todos os níveis da sociedade, esse é um papel muito importante, tá certo? Por isso a importância da popularização e da divulgação, por isso a importância dos clubes de ciências. Quanto mais cedo você começa, mais você reconhece. E vou além, tio Val. Tá certo? Que não adianta só formar o engenheiro, os especialistas, os técnicos da vida aí, se essa pessoa passa a vida inteira no ensino superior e depois sai, tá certo? Com um discurso anti-ciência. Não dá. Hoje, para você acreditar que você passou sua vida inteira dependente da ciência e, de uma hora para outra, você esquece de tudo, mas não abre mão da ciência. Esquece, mas não abre mão. Tá certo? Então, em um país onde a ciência, tá certo, já é muito difícil... professor Carlos aí foi muito feliz quando ele fez uma explanação da dificuldade que os pesquisadores têm em entrelinhas, né, para conduzir suas pesquisas. Tá certo? Os desafios que nós temos, pesquisadores e pesquisadoras brilhantes que nós temos, desconsiderar a importância dessas pessoas dentro da sociedade brasileira, não dá. E quando a gente oportuniza isso aos nossos estudantes, a gente está dando o poder de decisão de dizer, não é bem assim, não. Por esse caminho eu não vou, não. Posso até ter minhas dúvidas, fazer minhas perguntas, mas o que é que eu tenho que fazer? Vou em busca dessas respostas. E como é que a gente vai em busca das respostas? Com procedimentos, com métodos, tá certo? Adequados para a gente encontrar aquela resposta
que naquele momento, tá certo? Vai responder aquela pergunta. Mas o professor Carlos foi muito feliz que quando a gente responde uma pergunta, o que é que acontece, professor? Vem outra logo por cima. E é isso aí que faz. Claro. Tá certo? A ciência caminhar e ser tão importante para a sociedade. Ela não tem as respostas, mas ela oferece as maneiras de você encontrar as respostas. Isso é importante, Abílio. Só rapidinho, professor, para ilustrar uma situação que eu falei até com o Val essa semana. Eu estava com a televisão ligada aqui à tarde, quando entrou uma edição, né, extraordinária, que a ponte Rio-Niterói fechou por causa de um vendaval, né? Aí mostrando tal as imagens, isso e aquilo, a jornalista vira e diz assim: talvez seja a consequência do vulcão que entrou em erupção nas Ilhas Canárias. Eu digo, gente, não acredita coisa dessa. Como que é isso? Né? Aí depois eu vim aqui para a rede social e vi um amigo falando que ele passou 3 dias sem dormir por causa da questão do vulcão da Ilha Canária. O tsunami chegar na Bahia e ele mora na boca do rio em frente ao mar e ele não dormiu. Então, assim, a gente vê o quanto é importante essa questão, né? De despertar, não, porque o estudante da educação básica ele já tem um princípio questionador nato. Né? Desde a fase da criança, a gente já tem. A gente vai perdendo quando vai ficando adulto, porque todo mundo começa a dizer, olha, você vai para casa, começa por a gente, pai e mãe. A maioria das vezes, esse menino pergunta, olha, você vai para casa de fulano, mas não enche de pergunta não, viu? Olha, quando o povo estiver falando, você não entra na conversa não, então vai tirando o poder questionador da gente. Né? Depois de muito estudo, de muito conhecimento, é que a gente volta para ficar nesse falatório todo aqui agora, questionando Deus e o mundo. Mas a gente perde isso. Mas a gente vê o quanto importante é essa questão de se trabalhar com os estudantes, né? De que ele crie o seu próprio pensamento, próprio conhecimento. Como a Billy falou, mesmo cheio de dúvida, mas eu não posso desconhecer que esse conhecimento tem uma importância. Né? E como o professor Carlos já falou, a ciência não responde tudo, não tem resposta para tudo. Né? Eu queria colocar a seguinte questão, o Abílio, Val e Marília. Né? Nesses 26 anos aí que eu estou militando aí na divulgação científica e popularização da ciência, eu já vi de tudo. Né? Popularização da ciência confundindo com divulgação científica confundindo com popularização da ciência, os dois juntos e misturados. Né? E muitas vezes vendo o seguinte, muita gente que fala e não faz, né? E muitas vezes, muita gente que faz, e às vezes não se preocupa em teorizar, mas se preocupa mais com fazer, né? Eu aprendi a respeitar muito os que fazem. É claro, acho que é uma questão muito própria, né? De ver a coisa acontecer no universo da educação, em todos os níveis que você possa, né, imaginar. Mas esse debate com a turma que escreve, que teoriza sobre divulgação científica e um pouco mais da ciência, né? Acho que ele já está, de certa forma, né, superado. Né? Na história do fazer é muito difícil. Né? Vocês que são fazedores, você sabe que está aqui, o exemplo é um programa, né? O programa aqui é um exemplo, para fazer um programa não é trivial. Né? E você tem aqueles que ficam ali pensando um mês, 2 meses, 3 meses, 6 meses, 1 ano, e não faz. Né? A gente deveria fazer e tal, mas não vai, de fato, né, no ar, ao vivo, né, com todos os riscos, né, de quem você convida, e a coisa está sendo gravada, a coisa é séria, né? Então, essa é a primeira questão que eu gostaria de colocar. A outra questão é que a gente vive uma infodemia, né? Que, caracterizada aí pela Unesco, uma pandemia de informações, né? E transformar informação em conhecimento é muito desafiador, né? E na educação básica, na educação, né, superior. Visto que as vacinas aí foram um reflexo disso, né? No início das vacinas, até a primeira... os primeiros testes sendo feitos em humanos, né, as etapas ali de testes, né, você tinha ali um questionamento, né, isso aí foi respirou a divulgação científica ali o tempo todo, né, todo mundo se informando, né, qual era a vacina que você queria tomar, qual era que é mais eficaz, qual é que tinha o efeito em X dias, né, depois de tomar a segunda dose, depois vem agora a terceira dose, né? Todo mundo se informando, né, ah, qual é o medicamento que não é eficaz, qual é aquele que causa consequências e que não é bom, né, para
para a questão, né, da Covid-19, visto que cloroquina, hidroxicloroquina e mais os outros remédios e medicamentos, né, para tal comorbidade. Então, foi um momento ali de todo mundo se informando sobre, né, rádio, TV, jornal, né, que a pandemia virou, né, o foco do momento científico, e atingindo as questões sociais, né, e atingindo as questões, né, econômicas, afetando todos, né. Então, eu acho que a gente está vivendo um momento desse aí de circulação de muita informação científica, e não informação científica também, que é onde leva a confusão do indivíduo tomar a decisão de não se vacinar, de ser anti-ciência, né. E não é só no Brasil, o movimento é forte na França, né? Esse movimento ele é histórico, e eu gostaria de dizer para vocês o seguinte: não é o grau de informação e de informação que faz o indivíduo ter consciência, não, hein? O fascismo ascendeu na Alemanha com uma população com mais de 85% de pessoal com formação superior, né? Isso aí é histórico, isso, né? Outro exemplo, o exemplo americano, né? Você tinha ali, né, uma pesquisa feita lá na década de 30, no sindicato, né, sindicato, maior sindicato, né, americano, você tinha lá um número enorme de conservadores dentro do meio sindical, né? Então, eu acho que a gente precisa entender, né? Entender o indivíduo, entender o outro, entender o mundo, né? Acho que isso é Freire, né? Isso é tão... E a gente faz isso no dia a dia, né? Nós professores fazemos isso, às vezes sem teorizar, sem falar que aquilo ali é Freire, né? E é algo necessário, né? Promover debates como esses aqui que vocês estão fazendo, né? Que eu acho que alimenta, né, a consciência, não só com consenso, mas com debate. Um debate legal. Ah, eu vou me informar mais sobre isso, né? Sobre essa questão aí da divulgação científica. Ah, vou colocar meu filho fazer uma feira de ciência, quero que meu filho seja cientista, né? E o filho falar assim: pô, que legal, eu vi aquele Talk Ciência e agora me inspirou, né, a fazer física, engenharia, geografia, né? Em algum momento a gente se inspira para fazer alguma coisa, né? E espero, desculpa, que atividades como essa aqui inspire, né, jovens, professores, a se informar mais, a fazer mais coisas, né, que já vem fazendo ao longo do tempo. É isso. Eu queria até aproveitar, né, puxar aí o peixe, né, mas vai ser para a sua brasa, né? Eu acho que a gente vive também por um momento que é o seguinte, ó. Eu vou, por exemplo, eu vou falar de educação integral. Aí eu vou lá no grupo de Zap, tem lá um cara que repassa informação todo dia, eu digo: opa, esse aqui conhece. Eu vou trazer essa pessoa ou vou atrás de Jaqueline Moll para falar? Tá certo? Para conversar com a gente. Não tem como, tá certo? Então, algumas escolhas, elas são óbvias, como você falou aí. Outras escolhas, elas são pessoais. E aí cabe a gente fazer a diferença, tá certo? A gente, que eu falo, o terceiro que está do outro lado aqui. Quem é que está tomando a decisão pessoal ou quem está tomando a decisão lógica? Isso é muito importante. Júnior colocou aqui que também sente que esses encontros, né, são muito potentes, podem despertar sonhos. É verdade. E sabe o que eu gosto aqui na Talk? É a diversidade de pensamentos e o respeito a eles. É muito interessante. O excesso de informação desorienta. Excesso de informação desorienta. A informação precisa ser processada e compreendida. O conhecimento, a partir desse cenário, ele pode se consolidar ou não. E é aí que vem o viés da pesquisa. Se um conhecimento é construído, você pode questionar ele e repensar e voltar para o ciclo desta mesma ciência. Gente, estamos no final, tá? Não, diga. Professora Margarete está dando os parabéns e já? Os convidados são... Palavras maravilhosas.
Vai durar mais um pouquinho, não é tão bom aqui ouvir esse grito. Sinto muito. A gente sempre tem essa, quando a gente tá assim, aí fala assim, e a gente nem convidou, vó. Mas tudo bem. Mas eu gostaria de finalizar trazendo a tona, né? O professor Carlos comentou algo. Professor Carlos, me recorde aí. O senhor falou assim, que teve uma hora que eu caí, eu não sei se o senhor explanou sobre isso, quando a nossa provocação seria... Deixa eu compartilhar minha tela aqui rapidinho. Me travou aqui, foi que isso? Hoje tá demais, hoje. Cadê o Bernardo? Pelo amor de Deus, Bernardo, meu filho! Vai falando, viu, Val? Resolvendo o problema, que eu vou ajudar você tecnicamente aí. Quando você resolve aqui, falar da admiração, professor Carlos Wagner, que eu tenho para o senhor, pelo senhor, pelo trabalho do senhor, tá certo? O reconhecimento dos serviços prestados para a sociedade brasileira, tá certo? Em especial, tá certo? A nossa aqui do Nordeste. E saiba que o senhor tem, tá certo? Muitos aqui admiradores, tá certo? Do seu trabalho, da seriedade, do empenho que você tem em suas atividades. Então, parabéns mesmo. Eu não sou piru, não, viu? Marília me conhece bem, viu? É questão mesmo, a gente não pode perder a oportunidade de reconhecer o trabalho das pessoas. Isso aí já passou. Mas sabe o que é, Abelho? É aquilo que tanto Carlos quanto vocês estavam falando nos bastidores sobre falar para os pares. Não é? Aqui é o reconhecimento, não é o puxa-saquismo. Eu esses dias estive assistindo algumas lives, que é horrível. Você está ali no chat, você sente a... Todo mundo fala assim, bate sua pergunta. Aí você vai lá, bota a pergunta, e você vê que a pessoa passa pela sua pergunta, não que ela não tenha visto, mas e quando faz a pergunta, ela faz assim, desmerece, ó. Tenta, tá? Então, isso aqui é reconhecimento, é alegria, é um momento ímpar. E sabe o que aconteceu, Abílio? Consegui, irmão. Tá vendo você, rapaz? A gente joga duro. Olha só. Estamos finalizando realmente, né, o nosso Talk Ciência, nossa sexta edição. E como tema, como foi falado, né, que a importância das competências da BNCC para a divulgação científica e popularização das ciências, o professor Carlos fez uma analogia diferente, né? E seria a divulgação científica. Eu mudei, Val. Eu fiz uma mudança aí. Uma mudança consciente. Eu coloquei a importância da divulgação científica para a importância da divulgação científica e popularização da ciência para as competências da BNCC. Foi intencional. Aqui, caiu mesmo, fechou de vez. O título aqui não mude. Não se preocupe com essa com o Bernardo. Olha, mas coisas do professor Carlos Wagner. Se não fosse assim, era ele, viu? Diante da temática, né, não poder, apesar de que já foi um tema discutido aqui no Talk Ciências, e nós falamos das 10 competências, né, foi um bate-papo super rico, na verdade. Eu tive, assim, vamos dizer assim, a inquietação em trazer os elementos só para identificar por que os nossos estudantes precisam estar antenados, eles precisam estar qualificados nas competências, e como isso é importante verdadeiramente para divulgação e divulgação científica e popularização das ciências. Eu serei breve aqui, se alguém quiser pontuar alguma coisa, pode se sentir à vontade, tá, sobre Abílio e Carlos. Né? E Marília também. Ó, é só uma apresentação breve. Então, vendo a primeira competência, por exemplo, né? O conhecimento. Então, é necessário que os nossos estudantes tenham conhecimento e consigam valorizar e utilizá-los historicamente. Então, quando nós qualificamos nossos estudantes para essa competência, nós estamos preparando eles para que eles possam fazer efetivamente pesquisas mais eficientes. Tá? Partindo disso, temos a segunda competência, que seria o pensamento científico, crítico e criativo. Foi um dos elementos que nós já debatemos em outras Talk Ciências, porque o pensamento crítico não é a crítica pela crítica. É o entendimento que, se eu tenho conhecimento, eu consigo avaliar e consigo criticar positivamente algo, né? Exercitar curiosidade também. Então, são outros elementos que nós temos dentro do pensamento crítico, pensamento científico
e crítico. A terceira competência fala do repertório cultural, ou seja, valorizar e fluir as diversas manifestações. O estudante ele precisa ter identidade, ele precisa conhecer também a sua própria história, a sua própria cultura em todos os seus aspectos. Tá? Já na quarta competência, a comunicação. Gente, precisamos incentivar os nossos estudantes, e é perceptível isso quando nós fazemos os encontros da GIC, né? Fazemos o encontro anterior à apresentação, e a gente vê o aluno tenso, ansioso. Nós dizemos o seguinte a eles: vocês apenas apresentarão o que vocês sabem. E se alguém perguntar algo, será dentro do que vocês fizeram. E se for algo que vocês não sabem, excelente, é um motivo para pesquisar um pouco mais. Então, a comunicação ela é necessária para que o estudante consiga divulgar efetivamente o trabalho que ele faz. Quanto à quinta competência, né, a cultura digital, que seria compreender, utilizar, criar as tecnologias digitais, utilizar a tecnologia, é o que aconteceu aqui conosco hoje, comigo principalmente. Né? Eu fiquei aqui sem o chat, eu estava perdido. Mas a gente não pode deixar de fazer, então precisamos conhecer também. Com relação à tecnologia, a gente precisa ter um cuidado também, que os nossos estudantes estão, a tecnologia, talvez, isso pode ser um tema de DIC, talvez de TALC, precisa ser dosada. Né? Ela também, como a informação, o excesso de informação desorienta. Quanto à nossa sexta competência, o trabalho e o projeto de vida, valorizar a diversidade de saberes e vivências culturais. Já na sétima competência, a argumentação, né? Argumentar com base em fatos, dados, informações confiáveis. Então, vejam que existe uma escala de conhecimento de competências que vai sendo construído para que os nossos estudantes consigam, tá, atingir o objetivo fim. A oitava competência é autoconhecimento e autocuidado, né? Que isso aí discutimos aqui várias vezes aqui na TALC e na TALC Ciências. A nona competência, empatia e cooperação. E a décima competência seria responsabilidade e cidadania, ou seja, a ciência para o social. Inclusive, é um dos temas de uma das nossas TALC, não é isso, Marília? Isso. A ciência como empreendedorismo social, a próxima TALC Ciências. Olha aí. Fui breve. Espero, eu só pontuei as 10 competências com o objetivo mesmo da gente fazer esse entrelaçamento. Mas, como já estamos no final realmente, minha amiga Marília, é com você, viu? Estou aqui quietinho. Deixa eu procurar primeiro mais coisas. Eu queria agradecer a todos que estão aqui hoje assistindo a gente, né? Professora Jaqueline Moll, sinta-se convidada. Professor Carlos Wagner, nos ajude a trazer a professora Jaqueline para a gente conversar aqui sobre educação integral. Estudei muitos textos dela numa especialização em educação integral. Sou fã de carteirinha. Aqui é puxando o saco mesmo, viu, Abílio? Sou fã de carteirinha. Está mesmo. Recentemente ela teve fez uma formação com a Secretaria da Educação. Então, professora, sinta-se convidada em breve para a gente fazer um programa aqui, tá? Agradecer aqui os queridos professores, meu querido professor lá do Noturno, professor Edinaldo, grande professor de matemática, que bom ter você aqui, professor. Colégio Estadual de Pau da Lima, hein? Tá vendo aí? Professor Lismar, de Mundo Novo, fantástico. Professora Vânia, Júnior Cardoso, olha aí, Júnior. Não quis saber mais da gente. Tá aguardando, olha, tinha Carmen. Sabe quem estava aqui? Raineide, viu, Marília? Raineide, nossa colega da especialização, Sandrinha também. Tava, Sandrinha? Meninas. Quero vocês aqui, hein? Uma coisa, estou muito feliz por a Dinailza. Isso. Uma guerreira. A Dinailza, gente, uma colega nossa que passou por um problema de saúde, mas graças a Deus já está em casa. Pelas bênçãos de Deus. Muita força, querida. E queremos aqui Raineide contando o trabalho dela fantástico, Sandrinha. Sintam-se todos convidados.
E, assim, agradecer a meus dois amigos, que eu posso chamar assim, professor Carlos Wagner, e meu amigo e irmão Abílio, pela participação de vocês aqui, dizer que a casa é de vocês, sintam à vontade. Vamos marcar outros encontros. Abílio, para ver sua história em quadrinho na DIC, viu? Incentivando os meninos. Professor Isso. Carlos, novas pautas vamos construir aqui. Legal, Maria. Ah, quero Pode sua marcar. Marca a feijoada também, que eu vou. Marco! Ó, eu me desculpa. Não interessa, eu não vou fazer mais com o Edson, não. Me desculpe, Edson, me passei, meu amigo. Carlos, fazer uma provocação interessante. Nós fazermos uma... Eu queria conhecer o seu trabalho no museu. Na realidade, o professor Marcos Ribeiro teve um problema hoje de saúde com a esposa e não pôde estar presente aqui. Né? Ele mas eu me refiro a gente fazer uma entrevista gravada com imagens, como explicando isso. Como eu combate vocês. Isso é interessante. Vamos fazer o trabalho... Na realidade, a gente vai além do Clube de Ciências, viu, Abílio? Aí, né? Inclusive, gostaria de agradecer o Abílio aí pelas palavras aí, ao trabalho da gente. É um trabalho coletivo, não é só um trabalho individual, né? É resultado aí do esforço de muitos anos aí e de muitas pessoas, né, tecendo esse novelo, né? E sobre a professora Jaqueline Mó, agradecer a participação dela, dizer que todo o grupo nosso lá de Educação Integral está assistindo, é um grupo muito interessante, vale a pena, né, ouvir as experiências, fazer essa conexão Nordeste-Sul, eu acho que é muito importante. E são várias professoras pensando essa história, Abílio, da iniciação científica no universo da educação básica. E acho que vale a pena depois aí uma prosa com essas professoras, e tem muita coisa interessante rolando, né, tal, e a troca de experiências é o que vale nesse momento turbulento que a gente está vivendo na educação. Mas foi muito bom aí, viu, o Val? Eu acho que não entramos muito aí na seara da BNCC, dá mais umas duas horas de conversa da BNCC, dessa questão da educação por competência, que é polêmico isso aí, dá um debate legal. Eu vou muito na vertente da educação integral, né, e formar esse indivíduo na integralidade, um modelo lá dos gregos, lá da paideia grega, aquela coisa do ser humano completo, né, não um ser humano fragmentado, né. Ah, aqui você tem um cara pela competência tal, competência Y, mas um indivíduo que seja formado para a vida tão complexa que a gente está enfrentando, né, diariamente e a todo instante, a todo momento, né. Eu gostaria muito de agradecer vocês aí pela prosa, estou aqui entusiasmadíssimo aí com tal ciência, viu, Marília? Acho que é legal, né, dialogar, né, com professores da educação básica, não nessa perspectiva, eu sei mais, eu sei menos, mas com saberes diferenciados. Né? A experiência do professor da educação básica é uma coisa, às vezes, que poucos professores da educação superior sabem o dia a dia disso aí. Né? Eu sei porque eu fui, vivencio, convivo, e minha esposa é professora, né? A gente vive isso aí permanentemente. Muito obrigado aí, viu, a vocês aí, tá? Pronto, um abraço, professor Marcos. Diga a ele que vamos aguardar ele aqui, no momento oportuno. Gosto também muito das colocações do professor Marcos. E meu amigo Abílio? Vou agradecer, né? As palavras agora do professor Carlos no final, elas são importantes, porque não se resolve o problema da educação ampliando o tempo do estudante na escola. A solução não está aí, não. Tá certo? A solução é a formação mesmo, a formação integral dessa pérola que nós temos, né? Muitas pérolas na escola pública. Tá certo? Agradecer muito a minha irmã, Marília, tá certo? A irmã que eu ganhei aí na vida. Tá certo? Mais do que nunca, a gente aprende na prática que a escola é o lugar que se faz amigos mesmo, lembrando o nosso grande mestre. Tio Val, muito obrigado, viu, tio Val, por sua presença aí. Olha, Abílio, você, olha, já está na lista. Edson é quem cabeça, né? Edson, José Breno, lá do Rio Grande do Sul, tem Raquel, e você está querendo entrar na lista, não se preocupe não, irmão, ó, a lista aqui é grande que eu vou processar por me chamar de tio Val. Pode ficar tranquilo que o seu nome está na lista. Outra coisa, aproveitando.
Edson tá retado dizendo que a próxima é a última dica dele, viu, Marília? Porque chamaram ele pro tal do Caruru. Caruru, vou fazer um só pra você, Edson. Para de bobagem. Oxe, não acabou ainda não. Quase me dá minhão, deixa. Oxe. E outra coisa aqui, agradecer, tá certo, as palavras aí do chat. Tá certo, o chat aqui, poxa, obrigado aí todo mundo, viu? É legal quando a gente tem essa interação, Val, Marília, porque é muito importante para a gente, tá certo? É um reconhecimento ao nosso trabalho, tá certo? E o trabalho de vocês, muito importante, tá certo? Espero que a gente tenha vários programas aí pela frente, tá certo? E eu sempre divulguei, mais do que nunca agora, é esse espaço mesmo que eu vou divulgar, que é um espaço, vamos dizer assim, de resistência, de luta, isso, de batalha, tá certo? Em pró da qualidade da, não apenas da educação pública, tá certo? Mas qualidade, sim, da educação baiana e, quiçá, né, brasileira, né? Isso. Muito obrigado por me dar essa oportunidade de estar aqui ao lado, dividindo esse espaço aí com o professor Carlos, uma pessoa que eu já falei aqui, que eu admiro, então, um orgulho para mim hoje, né? Mais uma vitória que a educação pública me deu na vida. Isso, tá certo? Aí. Meu muito obrigado. Beleza. Minha amiga Marília, ó, me despeço. Tchauzinho, até gente. Só um minutinho, um dia que próxima semana, hein? Nossos estudantes apresentando os projetos. Todo mundo lá assistindo. Tchau, gente. Um abraço, amigo. Tchau, tchau. Carlos, tchau, tchau. Gente, um abraço, tchau. Até a próxima, pessoal.